O Papo de Juventude está de volta. Estamos conversando sobre como a música, a literatura e a poesia podem promover bem-estar integral para as pessoas. Aqui no nosso estúdio, eu converso com Camila Genaro, contadora de histórias, com a psicanalista Leila Cristina e a musicoterapeuta Ângela Farjado. Bom, a gente finalizou ali o primeiro bloco, você ia contar que artifícios você utilizou, né, para auxiliar os seus pacientes durante a pandemia. Agora podemos continuar. Daqui a pouquinho a gente vai ouvir também um pouquinho do relato das histórias da Camila e da Ângela. Vamos lá, Leila, com você. Então, vou continuar falando do que eu pude fazer com eles. Eu comecei a ver o que, que eles gostavam de fazer em termos de hobby, né? Vamos lá, quais são os seus hobbies? O que, que você gosta de fazer? Aí tinha um, eu toco violão. Ótimo, então vamos aproveitar que você toca violão. E nos momentos em que você estiver se sentindo muito angustiado, né, você usa a sua música. Então ele começou a compor, inclusive, uma música para a namorada. E foi muito legal que durante esse período ele conseguiu acabar de compor, fez a música, falou com ela. Tinha um outro que também trabalhava com música, também tocava numa banda, estava compondo uma música, fez um clipe dessa música, ficou muito legal. Eu tenho um paciente que eu, inclusive, pedi permissão a ele para falar, porque é uma coisa bem recente, ele vai aparecer ainda. Ele é compositor, é um garoto muito novinho, de 22 anos, mas ele fez o samba em parceria, né, desse ano da Vai Vai, de São Paulo, e da Mancha Verde. Então, está lá animadíssimo, ele trabalha com carnaval, o que é um grande motivador para ele. Tem pacientes que trabalham com desenho, com pintura. Eu tenho um paciente que ele é fotógrafo. Ele não é fotógrafo, ele, na verdade, ele é geólogo da Petrobras. É um cara assim, muito, tem uma cabeça incrível. E ele gosta de desenhar. Então, ele está aprimorando. Já começou durante a pandemia, está melhorando agora a arte dele do desenho e da fotografia. Agora que já pode sair novamente, ele vai voltar a fazer os retratos, as fotos que ele tanto ama. E aí, outro dia, inclusive, eu peguei um desenho dele que a gente começou a trabalhar o simbolismo desse desenho, que ele quer fazer uma tatuagem, e ele mesmo fez o desenho do que seria, o que será futuramente a tatuagem dele. Então, eu aproveito. Eu tenho um outro que gosta de escrever, então ele escreve textões enormes, aí manda para mim, aí eu leio os textos e tal, e a gente discute sobre aquilo. Qual é a minha visão? Não é artística, óbvio. O que, que eu faço? A arte, ela vem do inconsciente. Muitas vezes de coisas que foram recalcadas, de traumas, de dores recalcadas, você não quer pensar naquilo, são pulsões sexuais, bem primitivas, bem infantis, e aí você sublima, transforma aquilo em arte, né? Qualquer tipo de arte, seja escrita, seja desenhada, seja esculpida, seja musicada, seja o contar histórias é uma arte, né? O que a Ângela faz, que é tocar e trabalhar com a musicoterapia. Então, enfim, assim, eu tenho um outro paciente que ele resolveu ler um livro de 700 e poucas páginas, e depois ele resolveu montar um quebra-cabeça de mais de 3 mil peças, que então virou uma obra de arte. Então, são, de fato, muitos relatos positivos aí também, que apesar do momento difícil que a gente vem enfrentando, vocês receberam, né? Camila, você que é muito das mídias sociais, o que, que você recebeu de relatos aí positivos de pessoas, né, que consomem as suas histórias? Todos os dias vem alguém sempre dizer alguma coisa sobre como a história chegou nelas. E o que vem muito de encontro com o que eu acredito, não é, com as histórias. Porque, assim, eu fui curada pelas histórias. Eu fui curada por esse lugar das histórias. As histórias, eu costumo dizer que as histórias me curam todos os dias. Que quando eu abro uma história para alguém, para um público, eu estou abrindo antes para mim. Eu estou respondendo perguntas minhas. Quando eu abro uma história, que eu escolho essa história para o meu repertório, eu falo, opa,
está respondendo alguma coisa, ou então está fazendo outras perguntas muito potentes. A história, ela tem esse poder de abrir diálogo e de fazer perguntas e de responder. Então, a partir do momento que eu acredito nisso e eu recebo esses relatos dizendo, nossa, eu precisava ter escutado essa história hoje. Essa história falou comigo. Essa história, ou então essa história simplesmente me divertiu, me fez rir, né? Então, isso é muito potente. Isso é muito, muito, muito. Porque a gente estava falando agora, né, da psicanálise, das terapias. A história, ela é uma potente terapia. Porque quando a gente abre uma história, é justamente para cavucar a humanidade. É para humanizar. Quando a gente faz com que a criança entenda os conflitos da humanidade através das histórias. A gente trabalha com temas tabus, morte, bullying, homofobia, gordofobia, diferenças, racismo, tudo isso a gente trabalha com as histórias, a gente trabalha com todas as competências socioemocionais através das histórias. Então, olha a potência de você levar para uma sala de aula, para uma clínica, as histórias. Eu sou muito militante da contação de história, muito, justamente porque há 25 anos eu recebo esses relatos do quanto as histórias foram potentes na transformação, ou então simplesmente naquele clique, que a pessoa estava precisando de um clique, e aí eu fui contar a história e falei, meu Deus, é isso! Ô Camila, deixa eu me meter, deixa eu me meter um pouquinho na sua fala. O poder da história é que ela entra no imaginário e no inconsciente, e aí ao afetar determinadas questões pessoais daquelas pessoas que ouvem, elas podem trazer isso para o consciente e trabalhar isso com você ou sozinhas. Então, realmente, tem um poder muito grande as histórias que você conta, principalmente no que você falou, em trabalhar temas tabus. E não existe uma forma mais delicada, eu acho, de trabalhar temas tabus do que através de relatos, de histórias, né, que sejam... que não sejam aquelas histórias cruas, áridas, dolorosas, que são as histórias do real do Lacan, que mata qualquer um, que ninguém aguenta o real, mas essa fantasia que você traz para a criança, ela pode, a partir dela, fazer as suas mudanças, as suas transformações. Não só as crianças, os adultos também, tá? Sim, os adultos também. E justamente, eu costumo dizer que o Era Uma Vez é um lugar que só existe dentro da gente. E que cada um vai beber a história de um jeito diferente, de acordo com a sua vivência, de acordo com a sua visão de mundo. Então, assim, quando eu conto uma história, a minha história está se juntando com a história do autor ou a história de tradição oral, e juntos a gente forma uma terceira história que, quando chega na pessoa, ela vai se transformar numa quarta história. Porque a história pertence a cada um de acordo com o seu repertório de vida. E é infinito, né? Justamente. São infinitos. A imaginação é infinita. É infinita. E é o que nos difere, inclusive, dos animais. A gente tem imaginação, né? Então, assim, esse poder de imaginar nos leva a resolver muitos conflitos, né? A se colocar no lugar do outro. Então, assim, a gente trabalha com as histórias justamente para a gente se colocar no lugar do outro. A gente se coloca no lugar do lobo, da Chapeuzinho, da mãe da Chapeuzinho, que aparece muito pouco na história, mas que é de fundamental importância. A gente se coloca no lugar da avó, do caçador, da floresta, da casa da avó. A gente se coloca no lugar das coisas, das pessoas. Então, assim, esse poder imaginativo que a gente tem, que é desperto através das histórias, é o que Leila disse. Sabe, engata no lugar, encaixa no lugar, que eu brinco que é um lugar do Era Uma Vez, que é um lugar onde a gente pode tudo, que tudo é possível, e a gente acaba se curando através desse, neste lugar, onde tudo é possível. A gente pode ser um vilão, a gente pode ser um mocinho, e tá tudo bem, porque a gente pode sentir, a gente aprende a sentir, e principalmente a gente aprende a nomear as emoções através das histórias. A gente começa a entender por que a gente sente tanta raiva, por
por que a gente sente tanto ódio? Então, a gente fica muito magoado. É melhor do que rejeitar aquele sentimento, né? Porque aí você não vai saber lidar com ele, né? Sim, sim. A partir do momento que a gente nomeia o problema, o monstro, que a gente dá nome para o monstro se torna pequenininho, né? Então, as histórias fazem isso. Falando um pouquinho com a Ângela, né? Ângela, o tratamento ele é em conjunto com outros tratamentos, né? Queria que falasse um pouquinho sobre, no seu caso, você falou de pacientes que têm outros transtornos e existem situações em que é preciso, sim, o remédio, né? Queria que falasse um pouquinho sobre isso para a pessoa que está em casa não achar que ou só a música, ou só a arte, a literatura podem funcionar. Existem casos que o remédio é necessário, né? Não, gente, claro, o remédio é necessário, mas assim, a função da musicoterapia é realmente diminuir esse tempo de uso de medicamento, né, ou tempo de internação. Você falou sobre o trabalho em conjunto com outras especialidades, né? Então, eu vou pensar aqui dentro do Hospital da Criança de Brasília. Eu faço parte de uma equipe interdisciplinar, na qual está incluída o serviço de fonoaudiologia, terapia ocupacional e fisioterapia. Então, somos quatro, musicoterapia, TO, físio e a fono, né? Dentro do hospital, a gente tem três áreas, três linhas de cuidado muito específicas, que é a onco-hemato, a cirúrgica e a clínica, e o paliativo, né, também. E as crianças, eu atendo as crianças dentro do ambulatório, né, o local onde eu consigo atender crianças semanalmente, elaborar um plano terapêutico, né, mais sistematizado, dentro da internação, UTI. A gente estava também na hemodiálise, só que não teve jeito, porque só eu, e agora tem mais um colega que está comigo, que é o Pedro Bicardo, que é outro musicoterapeuta do Hospital da Criança. Então, assim, a gente realmente é um trabalho em equipe, né? E dentro da linha de cuidado clínica, existem transtornos de todos os tipos, assim, né? Assim, síndromes muito raras, que às vezes as pessoas nem ouviram falar, Charcot-Marie, Wolff-Richthofen, Ehlers-Danlos, que é uma deficiência no colágeno, desde os mais simples, né? Que é transtorno de hiperatividade, transtorno de atenção e hiperatividade, até os pacientes da psiquiatria também, onco-hemato, né? Crianças que vêm da onco. Então, assim, dentro dessas técnicas também que eu utilizo lá, por exemplo, crianças da onco que passam por terapias, né? Quimioterapia, por exemplo, radioterapia, mais a quimio, né? Que chegam com fadiga muscular, com cansaço físico, né? Náusea. Existe uma técnica da musicoterapia, que é a receptiva, que é na qual a criança ela recebe a estimulação sonora. Existem algumas de relaxamento profundo, né? Que é a mesalira. Eu utilizo também um método como estratégia metodológica que não, ele, assim, basicamente ele não faz especificamente, né, digo assim, ele não faz parte da musicoterapia, mas eu uso ele como estratégia, que é o método Peter Hess de massagem de som. Um dia, quando a gente tiver uma outra entrevista, eu falo sobre ele, que é muita coisa, mas ele é basicamente um método de relaxamento profundo, então vai ajudar muito aquela criança naquele processo, né? Porque a quimio, ela mata realmente as células doentes, né? Mas ela também danifica muito as células saudáveis. Então, a musicoterapia receptiva, a vibroacústica, né? A mesalira, o método de massagem de som, essas abordagens, assim, elas vão ajudar a criança a se sentir, a ter um bem-estar, né? E as outras, na parte, como eu falei, de interação, atenção, né, desenvolvimento da autoestima, motricidade, são características até da que já vem com a síndrome, né, que a criança que não consegue, que tem a motricidade já bem danificada, ou apenas um lado do corpo que precisa ser trabalhado, o outro já é melhor.
a musicoterapia, ela realmente ela é benéfica nesse sentido, mas claro que eles precisam sim de remédio, né? Mas a gente tenta... diminuir o tempo de uso, né? A dosagem. Por exemplo, a ansiedade, né? Que é um sintoma, né? A gente estava até falando disso antes. Ainda mais na pandemia, né? Que aumentou bastante. Acho que qualquer terapia ajuda nesse processo de diminuição da ansiedade, né? Quando iniciou a pandemia, eu não parei de trabalhar, né? Eu não fiquei em casa nem um minuto. Aliás, eu trabalhei bem mais. As sessões online eu fiz de casa. Eu fiz do hospital. Eu ia para o hospital e fazia sessões lá. Então, teve um tempo que as sessões foram cessadas, as sessões presenciais, que a gente precisava pensar como é que a gente vai fazer uma sessão online com as crianças com transtornos, né, do neurodesenvolvimento. Então, eu peguei assim, crianças que tinham mais ou menos a mesma faixa etária e transtornos similares, ou nem similares, mas assim, que no desenvolvimento do plano terapêutico o objetivo era mais ou menos similar, né? Então, coloquei colocamos seis crianças dentro das sessões, e a gente atendia por sessões pelo Zoom, né? E foi uma loucura, mas deu muito certo. A gente pensou, e foi muito legal que nós fizemos uma oficina de construção de instrumentos musicais com materiais de fácil acesso, né? E materiais recicláveis. Então, assim, materiais que os pais não precisavam sair de casa para conseguir, né, que teriam em casa. A gente construiu com as crianças chocalho com garrafa pet, semente, né, feijão, arroz, milho de bico. Um outro instrumento que é feito com caixinha de fósforo e palito de picolé. Se bem que caixinha de fósforo não é fácil de achar em casa, nem fora, né? Mas, enfim, eles conseguiram. Aquelas liguinhas de dinheiro, né? É um instrumentinho também percussivo, que faz um barulhinho bem interessante com palito, que vai batendo na caixinha. Castanhola com tampinha de leite. E aí eles desenvolviam uma criatividade que já entra na parte artística, né? Também terapeuticamente artístico, né? Que eles construíam os próprios instrumentos e eles iam interagindo ali. E quando as sessões online pararam, essas crianças que já tinham até dificuldade assim, de interação com o outro, elas passaram a interagir melhor. Então, assim, houve até um benefício por serem online e eles se juntarem ali. Então, agora existe um projeto de grupo, né? De um grupo musical dentro do hospital, a gente começar a formar esses grupos, orquestra, um grupo musical com outros instrumentos também, não só instrumentos de orquestra. Agora eu também vou iniciar um projeto com os funcionários, né, que é música para quem cuida. Então vai ter, assim, todo mundo que trabalha, os funcionários colaboradores do hospital vão poder participar, vai ter uma inscrição. E bacana. Porque, assim, a música, a musicoterapia, né, ela não é só para o paciente, né, mas para quem cuida também. Quem cuida precisa desse respaldo, né? O cuidador... Angela, todos nós precisamos de terapia, né? Todos nós precisamos. Que trabalhou... O programa está chegando ao fim, gente. Na verdade, eu já estourei o tempo do programa. Uma pena, porque eu estou adorando esse papo. Acho que a gente tinha que montar aí uns 5 programas para falar bastante sobre o tema. Muito bom, eu queria sim. É muito rico. Muito rico, exatamente. E eu queria pedir para cada uma dar uma consideração final mais curtinha, porque eu já estourei aqui o tempo, o pessoal já está me dando bronca. Mas é maravilhoso o tema, gente. Estou adorando aqui, só aprendendo. Olha, eu fiquei encantada com o trabalho das meninas. É de uma utilidade ímpar. A psicanálise se beneficia muito desse tipo de trabalho, porque o paciente, quando ele está com sintomas leves, como não uma depressão, mas uma ansiedade, a arte, de maneira geral, seja ela a que a Ângela faz ou a que a Camila faz, a arte, de uma maneira geral, ajuda muito. Inclusive, o próprio exercício físico, que nem é uma arte, mas também ajuda a melhorar a ansiedade.
E perfeito. Eu fico grata de ter conhecido essas meninas e você também. Muito obrigada pelo convite. Prazer foi meu. Camila, considerações finais. Muito obrigada pelo convite, eu adorei. A gente poderia ficar aqui horas e horas e horas falando sobre a arte da narrativa, sobre as artes. Eu queria dizer para vocês o seguinte, contem histórias. As histórias, assim como a música, coloca a gente no colo. E eu acho que a gente precisa disso, a gente precisa de colo. Perfeito. Ângela, algum conselho para quem está nos assistindo? Está tristinho, cabisbaixo, né? Passando ainda enfrentando aquele momento difícil da pandemia, coisa rápida para a gente finalizar. Gente, primeiro eu quero agradecer o convite e dizer que eu sou apaixonada por contação de história e psicanálise, então, assim, eu adorei estar aqui com vocês. Bom, o conselho é paciência, né? E procurem terapias, né? Respirem, respirar é a melhor coisa, e fazer exercício físico, e ouvir música, né? Ouçam música. Perfeito, vamos finalizar com arte, né? Vamos fazer arte. Sim. Obrigada pela participação. E o Papo de Juventude de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Para curtir esse e outros programas da TV Alerj, basta acessar o nosso canal do YouTube. E se gostar, já sabe, curte, comenta e compartilha. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.